Dia, no, no. Vamos lá, poder agora. Peguei, peguei também. Não, peguei um aqui. Deve ter outro também. Mas não. Ainda tá aí, velho. Peraí. Um carro aqui, ó. Calma, calma. Aparece do nada, velho, cara. Não, não. 25, 5, 6, não. Eu quero 5. É. Valeu. Pega aqui, tu quer o que, na Jéssica? Pega aqui, ó. Aqui, ó. É. Peguei, peguei. Aqui.
Aí. Tem outro aí, lá direito, lá direito. Eu também. Não fui eu que peguei. Tem daqui embaixo. Peguei. Animado aqui, uma hora dessa. Onde? Pouca coisa, esse barril aí tem. Bora. Tá perto do carro, tá? Tem ali. Foi lá. Peguei. Bora, porra. Não quer morrer, né? Lá vem ele. Ele tá aí atrás desse aqui, tá ali. Ele tá por ali, ó. Parado, isso. Cuidado aí. 160 aí. Onde tu tá indo aí? Pra essa torre. Ele tá aí de lado aí, ó. Dessa proteção aí, ó. Ou ele já deu a volta, né? Ou caiu aí, vê aí. Tá caído. Tem. Tá aqui embaixo. Peguei. Quero. Pera aí, tô chegando aí. É, tô indo aí. Valeu.
Porra, mano. Tô indo já, tô indo já. Ó, um aí, chegando aí, ó. Porra. Derrubei. Tem mais? Tá descendo, ele aqui, ó. Peguei, peguei ele aqui. Porra. Sem munição, velho, nada, porra. A pistola é o jeito. Pera aí. Porra, mano. Não morre não, velho. Qual tu. Qual é. Tu é aqui, um 4? Aí, ó. Perto do 3. Vai, calma, calma, calma. Que tá com a mira aí? Eu tenho uma já aqui. Cadê ela? É, manda aí. Tô 3, é? Cadê a... Onde é que tá o loot daquele? Tá não. Tá não. Pegou, pegou. Vamos ver essa aqui. Só tô com pelo escar, velho. Calma, calma, que eu vou aí. Acertei ele. Ele tá aqui, perto aqui. Tem outro aqui, tem outro aqui. Peguei, peguei. Pô, já matei uns 10, já matasse quantos já? Eu pego aí, calma. 9 mil, 9. Ué, olha o gás aí, vamos embora. É porque tá cheio, pô. Tá cheio tua bolsa. Pera aí, deixa eu ver aqui. Tá aqui, é?
Tá não. Olha o gás, bora, bora o gás. Bora, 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 3, cadê o 3? Bora, bora. Bora, bora. Segura, segura logo aí, segura. Segura 4, segura 4. Ele tá escutando não, velho. Ele tá escutando não, bora. Tá escutando não, bora. Bora, 3, bora, 3. Perto de ali, né? Tem um aqui em cima, tem um aqui em cima. Se liga, eu peguei ele aqui, se liga. Vem com o carro, vem com o carro. Peguei aqui um, peguei um aqui, aqui. Vai. Outra aí, outra aí, de lado de vocês aí, desceu aqui, ó. Outra aqui. Peguei. Já matei 12 já, velho. Dá bandagem aqui. Tu quer qual munição tu quer? Tô verde, é o verde.
Bora, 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 bora. Ganhamos. Ganhamos. Ué, morreram no gás. 12. Bora outra, vai outra, chama aí.